Oi, gente, tudo bom com vocês hoje? Vocês me conhecem, sou Ângelo aqui da Imobiliária Ângelo Imóveis, consultora imobiliária aqui de Peruíbe. Estou aqui hoje no bairro São João Batista. Vou apresentar para vocês aqui um lançamento aqui da cidade. São duas casas aqui de dois dormitórios, tá? Bairro São João Batista aqui, bem próximo do centro, uns 2 quilômetros e uns 1.300 metros da praia, tá? Vamos lá. Bairro São João Batista aqui de Peruíbe. Ele fica aqui, as casas ficam aqui próximo da Avenida Luciano de Bona, tá? São duas casas aqui, mas daqui a pouco vamos ter aqui quatro casas, que duas estão sendo construídas aqui, tá? Ó, a rua calçada, tá? Com bastante moradores, tá? E daqui vai ver o morro, tá? Ó, bastante casa construída aqui, um bairro de moradores mesmo, tá? Geralmente aqui tem moradores fixos, tá? Bom, pessoal, casa nova aqui, tá? Casa nova acabou de ser finalizada nesses dias, tá? Casa aqui geminada. Um área do terreno 144 metros e era construída 72 metros. Um jardim na frente, tá? Aqui até cabe uma pequena piscina, que foi plantada aqui uma palmeira, tá? Aqui, portão de alumínio. A garagem aqui, né, gente, dois carros, tá? Garagem descoberta, mas dá pra fazer aqui, colocar-se uma garagem coberta também, tá? Então, tá, vamos entrando aqui. Sala bem ampla, espaçosa. Tá? Gente, as imagens talvez vai ficar um pouco escura porque não tem luz ainda aqui, tá? Então, uma sala bem ampla aqui, um ambiente, tá? Sala bem iluminada, tem uma janela aqui bem grande, tá? Agora vamos aqui na cozinha americana, com vários armários aqui. Ó, detalhe, armário aqui de marcenaria, tá? A pia aqui, quatro portas, quatro gavetas, bem espaçosa, acho que vai caber todas as coisas, né? Pratos, copos, talheres. Ó, detalhe aqui, tá? Ali tem a porta que vai para de serviço. Agora vamos entrando aqui na suíte, gente. É suíte bem espaçosa. Aqui. Tá faltando ainda os perfis aqui das janelas de alumínio, né? E o construtor vai instalar, acho que essa semana já. Que a gente tem na pia, lavabo sanitário, que tudo certinho, novinho. Aqui a bancada embaixo para vocês apoiarem shampoo, sabonete, né? Várias coisas aqui. Bem útil. Outro quarto aqui, também é um quarto menor, mas tem um tamanho bom, tá? Várias tomadas aqui, ó. Dá uma olhada aqui. Aqui a gente tem o ponto da antena. Tá? Para seu filho não ficar sem TV. E por último, aqui o banheiro social. A imagem está meio escura, mas acho que dá para ver, né? Tá? Espaços aqui. Tá bom? Agora, aqui corredor. Aqui área de serviço, né? Espaço aqui para colocar lavadora, né? Espaço coberto, tá?
que até dá depois para vocês colocar uma porta de corda de vidro, né, para ficar mais protegido. Agora, vamos lá no fundo que tem uma surpresa, tá? Que o construtor, eu pedi para ele colocar, tá? Para dar mais uma coisa a mais na casa, né? Então assim, ó aqui, churrasqueira, uma pia, assar sua carninha aqui no final de semana, tá? Criançada aqui para brincar na grama. Ótimo imóvel, tá? Novinho. E vou ter uma surpresa para vocês, tá? Me segue aí. Vamos entrando aqui na suíte, gente. É suíte bem espaçosa. Aqui. Tá faltando ainda os perfis aqui das janelas de alumínio, né? E o construtor vai instalar, acho que essa semana já. Que a gente tem na pia, lavabo sanitário, que tudo certinho, novinho. Aqui a bancada embaixo para vocês apoiarem shampoo, sabonete, né? Várias coisas aqui. Bem útil. Outro quarto aqui, também é um quarto menor, mas tem um tamanho bom, tá? É, várias tomadas aqui, ó. Dá uma olhada aqui. Aqui a gente tem o ponto da antena, tá? Para seu filho não ficar sem TV. E por último, aqui o banheiro social. A imagem tá meio escura, mas acho que dá para ver, né? Tá? Espaços aqui. Tá bom? Agora, aqui corredor, aqui área de serviço, né? Espaço aqui para colocar lavadora, né? Espaço coberto, tá? Que até dá depois para vocês colocar uma porta de corda de vidro, né? Para ficar mais protegido. Agora, vamos lá no fundo que tem uma surpresa, tá? Que o construtor, eu pedi para ele colocar, tá? Para dar mais uma coisa a mais na casa, né? Então assim, ó aqui, churrasqueira, uma pia, assar sua carninha aqui no final de semana, tá? Criançada aqui para brincar na grama. Ótimo imóvel, tá? Novinho. E vou ter uma surpresa para vocês, tá? Me segue aí. Oi pessoal, é isso aí. Espero que vocês gostaram aqui do vídeo. É um imóvel muito bom, novinho. Ótimo acabamento, tá? Preço aqui, oportunidade, tá? 255 mil, tá? Financiamento em todos os bancos. Você sabe que o financiamento é 80% que o banco pode financiar, né? E 20% tem que ser a entrada, tá? Não esqueça de ler a descrição aqui abaixo do vídeo, tá? Onde que tem todos os detalhes do imóvel. Área construída, descrição e tudo mais, tá? Eu queria mandar um abraço especial, tá? Para os meus amigos que moram na Itália, né? Christian, Roberto, Casiraghi, tá? Um abraço e um bacio da Angelo. Obrigado, gente!